Olá! Nessa edição, o programa Saúde e Consciência conta com a participação das professoras e pesquisadoras, doutora Durcelina Schiavone Bortolotti, doutora Juliana Pise e a doutora Thais Cristina Gutstein Nazer, que irão falar sobre comportamento e saúde em universitários. É daqui a pouco, não saia daí! De volta com o programa Saúde e Consciência em nossos estúdios e recebo a doutora Dorcelina, professora Duda, doutora Juliana Pise e a doutora Thais Gutstein, que vão conversar conosco sobre comportamento universitário, comportamento sedentário em universitários. Chama bastante atenção porque nós temos profissionais aqui no estúdio da área da educação física, a professora Duda é educadora física, a professora Juliana também é da área da Sim. educação física e a professora Thais, que é da área da psicologia. Como que a gente faz assim para fazer essas áreas, né, psicologia lá com a parte comportamental, conversar com o educador físico, né, com a parte da aptidão corporal? Como que faz para conversar entre essas grandes áreas e se ter um diálogo que seja interessante para mexer com a qualidade de vida em universitários? É interessante, Evelyn, porque a gente tem que pensar no indivíduo como um todo. Então, a gente, quando nós trabalhamos na área da saúde, a gente pensa no indivíduo como esse sujeito biopsicossocial, né? Então, é um indivíduo que ele não só pensa, ele não só sente, ele não sente só dor, né? Ele está dentro, englobado todo nessa grande gama de biológico, psicológico e social. Então, a gente da área da educação física, a gente direciona, é claro, as pesquisas, os estudos, o entendimento desse indivíduo dentro de um comportamento físico, né? Mas esse comportamento físico, ele vai se dar também a partir de comportamentos psicológicos, né? E a professora Thales pode falar um pouquinho mais sobre isso. Então, não tem como a gente separar o indivíduo, ou somente, como se pensava antigamente, né? O dualismo cartesiano, Com né? De certeza. só mente ou só corpo. Hoje não, a gente trata esse indivíduo como um todo, né? E a gente da área da educação física, a gente proporciona esse bem-estar físico, né? Que a gente sabe que essas áreas, elas se correlacionam, elas estão juntas. Então, mantendo, como diz o ditado, né, um corpo são numa mente sã ou uma mente sã num corpo são, né, e a gente consegue então trabalhar esse indivíduo como um todo. Com certeza. Todas vocês são professoras pesquisadoras da universidade e desenvolvem temas relacionados com qualidade de vida, não é? Com qualidade de vida no, voltado para o público universitário. Como que vocês estão traçando, os projetos de pesquisa para conseguir ter resultados que possam ser aplicáveis diretamente ao estudante? Neste momento, né, após ter desenvolvido essas pesquisas, que casou bem com a professora Thais, da área da psicologia, e nós, da educação física, em escolher no mesmo período o mesmo público para a gente estar trabalhando. Isso é muito E interessante. o mesmo público em relação a uma necessidade mesmo que esse público, em relação às pesquisas científicas, por não ter, né, chamou a nossa atenção e escolher esse público para a gente estar trabalhando. E nada mais fácil para nós, termos nosso público, né, para nós trabalhar com nossas pesquisas dentro da nossa própria cidade, universidade, nossos próprios alunos, inclusive, para direcionar para eles, além do ensino-aprendizado que a gente já proporciona para eles como professor, mas também como pesquisadoras, algo que eles possam levar além do estudo para a vida deles. O A gente conhecimento, consegue, né? professora Thais, envolver. Vocês estão trabalhando com o mesmo público, então, o N, a amostragem, vocês, como se diz, chama né, o aluno para poder aderir à pesquisa, assinar o termo de Isso, consentimento livre esclarecido, que vai participar, e ele acaba atendendo aos dois projetos, aos projetos de pesquisa, tanto do pessoal da educação física quanto da psicologia. Como que é isso? então, é só também É complementar. recrutamento, me Ah, fugiu a sim. palavra, a gente recruta, né? Recruta, Recrutamento. convida. Isso. Complementando um pouquinho do que a professora Duda e a professora Juliana trouxeram,
a gente vai pensar o contexto a partir do ingresso. Nos últimos anos, o ingresso na universidade tem sido um aspecto bastante importante, né? O aumento do número de jovens que ingressam na universidade através dos programas que existem, né? A partir do momento, e esse indivíduo, ele chega na universidade, a gente pensar em saúde, como superando esse modelo, né, de ausência de doenças, mas transpondo para o modelo biopsicossocial como global, esse ambiente que o universitário ele se encontra, ele é um ambiente que também é um ambiente de exigências, é um ambiente que traz, carrega necessidades importantes para a gente olhar a saúde. E é a saúde física e a saúde psicológica, né? Saúde social. E aí, professora Evelyn, a gente tem trabalhado com projetos, né? São projetos distintos, mas que trabalham com o mesmo público-alvo, que são os universitários. Então, a gente tem seguido as normativas, né? Do comitê de Ética em Pesquisa, né? Resolução 466 de 2012, né? Em que a gente segue os padrões éticos de pesquisa. Então, nós, desde o ano passado, né, a gente vem desenvolvendo, no caso do curso de psicologia, a gente desenvolve, então, pesquisas direcionadas a estresse, qualidade de vida e habilidades sociais no contexto da universidade. Então, o ano passado, a gente fez um estudo de caracterização dessa amostragem na área da saúde. Nesse ano, a gente caracterizou também a área de sociais exatas e aplicadas, nesses mesmas variáveis de pesquisa, de estresse, habilidades sociais e qualidade de vida, mas com ênfase em ofertar algo, pensando no contexto da universidade, pensando saúde mental. Então, a gente pensou em oferecer algo a partir dos resultados. Os resultados, eles mostram a necessidade da universidade estar atento também para a promoção e intervenção nesse sentido, né? Também na saúde mental. Sim. Nos dias de hoje, a gente observa que esse público universitário aumentou os níveis de estresse. A gente vê que é uma população mais predisposta a esse tipo de efeito, né, de patologia. O ano passado, por exemplo, a gente fez um estudo, então, que envolveram em torno de 348 estudantes da área da saúde. Não, desses 348 estudantes, 52% deles apresentaram níveis de estresse já na fase de resistência. Então, a professora Marilda Alip, que é uma pesquisadora brasileira, ela entende que o estresse ele pode ser entendido em quatro fases, o modelo quadrifásico do estresse. Então, vai da fase de alerta, que seria o estresse, aquele estresse bom, estresse produtivo, que faz a gente produzir, a fase de resistência, que já o corpo físico ele já começa a demonstrar sinais, e fase de exaustão e quase exaustão, né? Então, esse modelo quadrifásico. Então, de toda a amostra dos estudantes da área da saúde, nós encontramos 52% dos estudantes de segunda e terceira séries apresentaram níveis de estresse na fase de resistência. Nesse ano, a gente teve uma amostra um pouquinho menor de 264 estudantes, que apresentaram, destes, 64% apresentaram nível de resistência. E o que mais chamou atenção é que nessa área de sociais exatas e aplicadas, o sintoma prevalente é o sintoma físico. Já na área dos estudantes da saúde, o sintoma prevalente é o sintoma psicológico. Nessa fase de resistência, o corpo começa a sentir, como você comentou, né? E de que forma, na educação física, será que a gente consegue identificar esses alunos com esse nível de estresse, tendo comprometimento na parte física? Será que a questão do sedentarismo também auxilia, também contribui para isso? Isso. Falando um pouco do nosso projeto, então, do curso de Educação Física, a gente começou um ano antes que a professora Thais, em 2016, a gente já começou a desenvolver um projeto com os universitários e perdurou até o ano passado. E a gente continua daí, agora para frente, só dissipando esses resultados e fazendo políticas, né, de conscientização e de orientações, né, com eles, publicação de artigos, né, divulgação dos resultados para conscientização mesmo. O nosso projeto, ele teve como objetivo principal chegar numa prevalência da nossa cidade, né, de Francisco Beltrão, já que é uma cidade bastante universitária, numa prevalência do nível de atividade física, que é, né, saber se a pessoa é
boa, estar no estado bom fisicamente ou no estado sedentário. Uhum. Porém, também um termo novo no momento é o comportamento sedentário, que é diferente de ser ou estar sedentário sem fazer exercício ou atividade física. O que é considerado, então, comportamento sedentário? Comportamento sedentário, ele é todo e qualquer tempo que uma pessoa passe sentada. Ah, meu pai! Ou numa posição meio inclinada, deitada num sofá, numa cama, mas estando acordado. Dormiu, e não conta mais. Nós que trabalhamos na postura sentada, em escritório, em atividades, sim, é considerado comportamento sedentário? Comportamento, você está em comportamento sedentário. Você pode estar com o seu nível de atividade física excelente, ser considerado muito ativo, quase atleta, porém você também, junto, o teu corpo é, né, psicológico, físico, social, um só, você também pode apresentar um comportamento sedentário. E ter um comportamento sedentário pode refletir na minha saúde? Pode sim. Os estudos atualmente, os estudos têm demonstrado que o comportamento sedentário, ele está mais associado a riscos cardiovasculares do que uma atividade física adequada. Porque por mais que o indivíduo ele seja fisicamente ativo, ou seja, ele mantém o corpo dele em movimento acima dos níveis de repouso. Então, o seu andar, o caminhar, você está trabalhando no escritório, mas aí aquelas pessoas que trabalham mais em pé, né? Uhum. Essas, elas têm uma atividade física interessante. O problema é quando o indivíduo ele passa horas do dia importantes sentados. Qual que é o ponto de corte que a literatura tem demonstrado? Então, alguns estudos têm demonstrado que até 3 horas num comportamento sedentário já tem sido associado a riscos importantes, principalmente cardiovascular. Horas a mais, estudos têm demonstrado que 6 horas em comportamento sedentário, ou seja, se você para, fica sentado, sem levantar para qualquer coisa, durante 6 horas, você também já tem atribuído aí outros agravos à saúde, inclusive alguns tipos de câncer, têm sido associados ao comportamento sedentário. É claro que os estudos ainda estão em andamento, uhum, né? Não se tem ainda um ponto de corte definido para cada uma das populações. Tem se estudado bastante idosos, em crianças também, crianças e adolescentes têm se estudado um pouco. Em universitários, que é a nossa amostra, principalmente a grande população que tem estado em trabalhos laborais sentado, uhum, né? Ainda estão se traçando estratégias para fazer essas associações importantes para a saúde. Mas, de fato, o prejuízo para a saúde ela tem sido identificado em diversos estudos que têm correlacionado, então, esse estado de estar sentado. Preocupante. Sem isso. Quebrar esse comportamento. Então, porque o ideal é que o indivíduo, de fato, o emprego dele é ficar sentado. Claro. Né? Ele passa horas no computador, mas o ideal é que se levante pelo menos a cada 30 minutos ou 40 minutos, levante um pouco, faça alguns alongamentos. Então, na recomendação dos resultados que tem, é que pelo menos, né, não prolongar por mais de 3 horas, né, seria o ponto de corte. Exatamente, ali que se tem até agora. Exatamente. E o grande problema é que dentro da pesquisa a gente identificou que tem alunos, os universitários, eles passam, tem alunos que inclusive relataram 24 horas, sentados, né? Principalmente parados. Do curso de sistemas de informação, tecnologia, né? De sistemas, sim, de informação, eles passam a noite, né? Fazem rede, eles passam 24 horas sentados. Fim de semana? Não levanta para nada. Não levantam para nada. Para ir no banheiro. Não. Exato. E aí, associado com as outras variáveis, né, que foram mensuradas, circunferência de cintura, pressão arterial, a gente identificou os mesmos dados que a literatura tem relatado. E que a muito psicologia também levantou, né? Problemas que refletem no físico. Extremamente importante. Nós vamos para um rápido intervalo, mas a gente volta para conversar um pouco mais sobre isso, que eu quero saber um pouco mais, até porque eu fiquei preocupada. Você que está em casa, não saia daí que a gente vai entender um pouco melhor isso. Escuta, Paula. Oi. Vou ter que cancelar a viagem no fim de semana. Ah, sério? Sério. Fui escalada para um acidente de trabalho na sexta-feira à tarde. Vou perder a mão. Mas assim, de repente? De repente não. Tem dias que isso tá para acontecer. É. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense
é uma instituição comprometida também com a comunidade externa. É isso mesmo. Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br. Unipar Social, transformando projetos em benefícios. Capacitar profissionais para atuação no campo da biotecnologia agrária. Esse é o compromisso do mestrado e doutorado em Biotecnologia Aplicada à Agricultura da Universidade Paranaense. Recomendado pela CAPES. Com moderna infraestrutura e corpo docente com formação internacional, o mestrado em Biotecnologia Aplicada à Agricultura da Unipar prepara os melhores mestres e doutores para o mercado de trabalho. Venha fazer parte desta equipe de sucesso. Unipar, um espaço para o seu talento. Estamos de volta com o programa Saúde e Consciência em nossos estúdios, doutora Durcelina Duda, doutora Juliana Pizzi e a doutora Thais Goodstein. Nós estávamos conversando no bloco anterior, né, sobre um assunto muito importante, que é a questão do comportamento sedentário. Tem alguma forma da gente conseguir resolver isso? Olha, é o que todo mundo questiona, né? Exatamente, porque o que a gente tem recomendado? Inclusive, grandes empresas multinacionais, né, da Europa, eles têm investido atualmente em estratégias de trabalho onde o indivíduo não fique o tempo todo sentado. Então, eles têm utilizado, por exemplo, desktops, mesas, que a cada meia hora, por exemplo, elas sobem. E daí o trabalhador, obrigatoriamente, ele tem que se levantar e trabalhar em pé. Em algumas universidades, como a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, se eu não me engano, o professor Pedro Halal, ele também testou, fez um estudo piloto em relação a essa estratégia também com universitários, né, onde a bancada se levantava e os alunos trabalhavam em pé, então tinham as aulas em pé. Ou, inclusive, de estratégias disso, pedir para os alunos que estão em sala de aula, vamos levantar agora, e agora a gente tem aí uns 10 minutinhos de aula em pé. Então, qual é a estratégia que tem se utilizado? Só essa quebra de comportamento sedentário já tem diminuído significativamente o risco, principalmente de doenças cardiovasculares. Então, se nós temos, de fato, um trabalho em que a gente fique mais de 6 horas o tempo todo sentado, o que tem se recomendado? A cada meia hora ou 40 minutos, no máximo, uma hora ali, você levante, vá até ao bebedouro pegar sua água. Até teve uma campanha, né, adote o seu squeeze, né, para que você tome mais água. A gente fala assim, não adote o seu squeeze, levante-se, vá até o bebedouro e tome a sua água, conforme a recomendação, inclusive, da nutrição, de tomar ali adequadamente, né, pelo menos 8 copos de água aí por dia, alguma coisa assim, né. Mas que, de fato, então você tem que quebrar o comportamento sedentário. Essa é a recomendação, de tempos em tempos, se levante, faça o que você está fazendo, não tem problema, mas faça em pé. Pelo menos de fazer em pé, você já quebra. Solução inovadora, né? Sim. De ter só uma simples correção de levantar uma mesa, vai fazer com que a pessoa estimule esse comportamento muito interessante. Mudança de posição, né? Mudança de posição. E só mais uma curiosidade, professora Evelyn, vindo de encontro ao que a professora Thais comentou dos resultados, né, do projeto dela, por isso da nossa união, né, em estar trabalhando em conjunto com esse tema, os nossos resultados também podem assim achar que os cursos da área da saúde e principalmente o curso de educação física, nossa, vão ter resultados, né, excelentes, todo mundo muito ativos fisicamente, sem comportamento sedentário. Teve o comportamento sedentário. No curso de educação física também. Engano. A gente dividiu por áreas também, né? Áreas de humanas, exatas e áreas de saúde. E nós fizemos durante o ano de 2016 avaliações físicas e esse monitoramento na Unipar, de Francisco Beltrão. E
em 2017 numa universidade pública na nossa cidade, que também tem essas divisões de áreas, de humanas, exatas e de saúde, para nós podermos também fazer essa prevalência que a gente, né, claro, tinha como objetivo. Conseguir extrapolar de fato para o município, né, e não só para uma coisa local. Isto, e daí a gente fechou 1.300, né, nossa, 1.300 avaliações, uhum, né, universitários de todos os cursos que tinha dentro da universidade e dividindo essas três áreas. Uhum. E incrivelmente, né, as áreas a gente achava assim, a área de humanas, a área de exatas vai estar, tá, né, todos com um quadro, né, de saúde, e áreas da saúde vão estar, tá, melhor, né? E a gente avaliou os primeiros anos e os últimos anos de cada curso, uhum, para ver como que o universitário entra e como que ele, né, pode estar, tá, saindo do curso. Independente de ser primeiro ano, porque ele já vem do ensino médio com comportamento sedentário, uhum, com problemas, né, com questões, uhum, psicológicas da própria escola, né, uhum, de família, da escola, com algum tipo de comprometimento. E ele sai da universidade no quarto ano tão bem, atarefado já de ou trabalho que conseguiu, que é bom, que ele, sim, conseguiu já um trabalho, porém, né, acarreta mais estresse, mais problemas, sem talvez ele estar sabendo lidar com isso. Então, é independente da área, do esse curso. Esse comportamento sedentário, ele vai refletir de alguma forma na saúde mental, professora? Então, veja, Evelyn, o que chamou a atenção no que a gente vem trabalhando também é que quando a gente pergunta para os alunos, avaliando qualidade de vida, né, a percepção da qualidade de vida, na percepção do próprio aluno que vai investigar o meio ambiente, o domínio psicológico, o domínio físico, segurança, mais de 60% dos alunos consideram que sua qualidade de vida é boa. É boa. Então, veja, a gente tem comportamento sedentário, né, pesquisas da educação. Esse tipo física de pergunta é difícil, porque primeiro a gente tem que entender o que a pessoa acha que é a qualidade de vida. Né? Porque às vezes qualidade de vida para um não é o mesmo do que qualidade de vida para o outro. Se você perguntar para 10 pessoas, nós vamos ter as 10 respostas todas diferentes. Isso. Às vezes, né, uma pessoa acha que a qualidade de vida, ela, para ela, lazer é qualidade de vida. Outra, ter dinheiro. É como é multifatorial, né? Exato. O próprio fato de talvez não conhecimento sobre, né, a própria saúde, sobre autoconhecimento, sobre conhecer os próprios limites, de procurar uma ajuda, de, né, sair desse comportamento sedentário, né, de existe aliviar um consenso stress no que é essa qualidade de vida, para a gente tentar esclarecer até para quem está assistindo. Existe, né, dos estudos que vocês estudaram até hoje, leram, vocês estão sempre buscando a literatura. Sim. Olha, na área da educação física, a gente tenta deixar muito claro, assim, a qualidade de vida, ela é multifatorial. E o exercício físico ou atividade física, especificamente da área da educação física, é um fator. Uhum. É um fator. Então, vou dar um exemplo. Eu faço exercícios físicos 5 vezes por semana. Uhum. Né? Eu tenho um tempo de 60 minutos para fazer 5 vezes por semana. Porém, eu estou em dificuldade financeira, eu não estou de bem com a minha família. O médico me diagnosticou recentemente que eu estou com um problema cardíaco. Associado ainda aos amigos, de repente, se afastaram de mim. Então, será que esse indivíduo, ele está bem? Ele tem uma qualidade de vida? Por mais que um fator, ele atende. Mas e os outros fatores? Né? Então, é claro que para o indivíduo ter uma totalidade, né? Agora, por outro lado, ele pode estar diagnosticado, por exemplo, com HIV. Então, as pessoas, uhum, já falam, nossa, essa pessoa não tem qualidade de vida. Mas ele tem o apoio familiar, o apoio dos amigos, ele tem recursos financeiros para lidar com a doença, ele faz atividade física, ele tem um emprego ou qual ele está satisfeito. Uma vida social. Uma vida social adequada. Então, esse indivíduo, quando, se você for perguntar se ele tem uma boa qualidade de vida, por mais que ele tenha uma doença crônica aí, né, e degenerativa, ele vai falar, sim, eu tenho. Uhum. Né? Então, de fato, não existe um consenso específico, se você for pensar que ela é multifatorial, grande, né? Exatamente. A Organização Mundial da Saúde, ela traz que é um bem-estar subjetivo, uhum, né? Então, entra no que a professora Evelyn mencionou, né? O que é qualidade de vida para mim pode não ser para a professora Juliana, para a professora Duda.
No entanto, o que chama a atenção é que quando o estudante ou a gente percebe a nossa qualidade de vida positiva, é possível que sim, que seja boa. No entanto, pode ser que não tenha consciência sobre as variáveis que afetam, por exemplo, tanto a saúde física, quanto a saúde psicológica, quanto a saúde social, né? E tem uns projetos assim, olha, vocês identificaram lá que um grande público tem o comportamento sedentário, né? Que isso também tem alteração na parte psicológica desses indivíduos. E agora, depois que se identificou tudo isso, existe algum tipo de ação que é movido pela instituição para tentar cuidar um pouco melhor desses universitários? Na área da psicologia, então, nós disponibilizamos para os estudantes o acesso aos resultados. Então, todos os estudantes que participaram poderiam buscar o acesso, né, a partir de e-mails ou contato no Centro de Psicologia Aplicada, com agendamento com o grupo de pesquisadores. Então, para as coordenações de curso também a gente devolveu, porque existe uma análise de cada um dos cursos, né, os dados, que também pudessem pensar em ações que fossem possíveis para a gente pensar a saúde mental, passo conscientização. E a gente oferta um programa de intervenção psicológica no campo das habilidades sociais, que tem sido fator protetivo, segundo a literatura, como fator que pode contribuir para a saúde mental. E também propomos neste ano, a partir deste ano, uma proposta na área de saúde mental que se chama Uniparacole, que é justamente para atender essas demandas que surgem no contexto universitário. E um ponto bem importante para a gente citar é que, por exemplo, mesmo com alta prevalência de estresse, né, que a qualidade de vida talvez não esteja tão adequada, o que as habilidades sociais não estejam tão desenvolvidas, é possível que a gente busque intervenções e ofereça, no caso, esse atendimento para os acadêmicos. Então, existem vários horários de atendimento, né, lá no Centro de Psicologia Aplicada, que os estudantes podem procurar para fortalecer, desenvolver repertório de habilidades sociais e também fortalecer o campo de saúde mental como rede de apoio, com intervenção psicológica. É muito importante, né? Porque não é só desenvolver um projeto de pesquisa e buscar um resultado, mas a gente tem que dar um feedback, uma responsabilidade social. Exato. Sim. E na educação física? Nós também. Na hora da avaliação inicial, eles já, numa folhinha de cadastro, eles já preenchiam com o e-mail de cada um, até para ser individual e sigiloso. Importante. Então, o resultado foi enviado por e-mail para cada universitário participante e também para cada coordenação de curso, porque a gente foi pedir liberação e aceitação para poder entrar nas universidades. Nossa, para os mil e tantos participantes. É por isso que a gente dividiu em 2 anos. Nossa, foi a Unipar num ano, 800 e alguma coisinha da Unipar, e daí mais o restante nessa outra instituição. E daí também, em cada coordenação, ficamos disponíveis para estar auxiliando no que podemos fazer, porque o nosso não envolve só a prática de exercícios físicos, que a gente já dissemina e incentiva. A pessoa tem que fazer. Então a gente conversa com nossos alunos, para conversar com os familiares, para conversar com os vizinhos, para conversar, é mais uma divulgação dos nossos resultados e mais uma conscientização. De nós sermos profissionais dessa área e ter esse tipo de serviço. Sim, nesse primeiro momento, logo na avaliação, interessante como são avaliações ali práticas, a gente tem a oportunidade já naquele momento já passar para o indivíduo conhecimento. Ah, legal. Então, naquele momento, a gente já deu uma aula do que era comportamento sedentário, exato, o que era atividade física, o quanto aquilo estava relacionado às doenças cardiovasculares, porque foram mensuradas pressão arterial, circunferência de cintura, para ver a gordura abdominal, e de fato, nos dados deram essas relações, deram essas associações. Então, no momento da coleta de dados, já era informado para esses universitários ao que se destinava esse projeto, a importância dele, principalmente a conscientização e mudança de comportamento desse indivíduo. Exato. A pessoa tem que entender, aceitar e executar. E o conhecimento é tudo, Se organizar, eu digo, É verdade. Eu agradeço, eu achei belíssimo o projeto, aprendi muito nesse programa de hoje, eu não sabia o contexto do que era o comportamento sedentário. Com certeza, a partir desse programa, eu vou mudar o meu comportamento a nível de escritório, quando a gente está, porque realmente, de fato, temos que cuidar da nossa saúde, o máximo possível. E se nós podemos fazer algo por nós mesmos, por que não, não é? E vou disseminar esse conhecimento também para os demais que conheço, que também trabalham da mesma forma. Então, agradeço muito mesmo
por vocês terem partilhado os conhecimentos da pesquisa de vocês conosco. E nós que agradecemos. Nós que agradecemos, muito obrigada. Você que está em casa, eu agradeço a sua audiência e eu espero você na próxima semana.